Olá, meus amores, meus queridos e amados quartos anos da cidade de Feira de Santana. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui no nosso canal para mais um momento de muito aprendizado. Eu sou a professora Mirth e nós teremos aula de Matemática e Ciências da Natureza. Vamos à aula? Na aula de hoje, nós vamos trabalhar e vamos aprender a reconhecer os polígonos. Isso mesmo, vocês sabem o que são polígonos? Vocês conhecem essas figuras? Essas figuras elas estão presentes aí no dia a dia de vocês, embora vocês não tenham observado no formato de uma placa de trânsito, né? Até mesmo na escola vocês costumam, ou em casa vocês costumam fazer desenhos, fazer estrelas, né? E dentre essas figuras aí nós temos o círculo. Essas figuras que estão dispostas aí são figuras planas. São chamadas também formas geométricas, certo? Elas são formas geométricas. Essas formas geométricas, elas se apresentam no nosso cotidiano através do formato das coisas que a gente pode ver. Só que aqui são figuras geométricas, são formas geométricas, certo? São figuras planas. Nós vamos agora entender o que são esses polígonos e diferenciar de quando a gente fala sobre as formas geométricas e as figuras planas, porque eles apresentam algumas características específicas que são somente deles. Que um polígono ele pode ser uma figura geométrica, né? Uma forma geométrica pode ser uma figura plana, porém uma figura geométrica, uma forma geométrica pode ser que não seja um polígono. E aí a gente vai entender o porquê. Por isso que nós temos aí um xizinho aí em cima desse círculo, né? Que é uma forma geométrica, que é uma figura plana, porém não é um polígono. E aí a gente vai entender por que que o círculo não é um polígono. Vamos agora reconhecer os polígonos, né? Como curvas especiais. Vamos ver? E aí, pessoal, tudo bem? Nessa aula, nós vamos entender um tipo especial de curva, que são os polígonos. E, para isso, eu desenhei várias figuras aqui. As que estão à esquerda são polígonos, e as que estão à direita não são. Mas por que disso? Porque essas figuras da esquerda elas têm certas propriedades que as da direita não têm. E eu sugiro que você pause o vídeo e tente descobrir a diferença entre esses dois tipos de figuras. A primeira coisa que eu consigo notar aqui é que essas figuras são compostas por linhas retas e não linhas curvas, como, por exemplo, essa aqui. Então, a primeira propriedade que eu consigo enxergar aqui dos polígonos é que eles são compostos apenas por segmentos de retas. Mas se você tivesse só isso, essas figuras aqui elas seriam polígonos, porque elas são compostas por segmentos de retas. Então, talvez os polígonos tenham outras propriedades que nós ainda não conhecemos. Essa aqui vai ser a primeira propriedade. E qual é a outra diferença que você consegue notar? Essas figuras não são polígonos, mas essas são. Outra diferença que eu enxergo é que, por exemplo, essa figura está aberta e todas essas aqui estão fechadas, o que significa que um polígono tem um espaço interno e tem um espaço externo. Por isso, a segunda propriedade que nós temos de um polígono é que deve ser uma figura fechada. É importante você considerar as duas propriedades, porque se fosse só fechado, essa figura aqui seria um polígono. E pensando nas duas propriedades, todas essas figuras aqui elas são fechadas e elas são compostas por segmentos de retas. E aí você pode pensar, são só essas duas propriedades? Eu digo que não, porque olha essa figura aqui. Ela é fechada e é composta por segmentos de retas. Com isso, há uma área interna e externa. Nós podemos pensar a mesma coisa com essa figura aqui. É fechada e é composta por segmentos de retas. Por isso, ainda está faltando algo para diferenciar os polígonos dos não polígonos. O que está faltando é que todo polígono ele deve ser uma curva simples.
E como nós vimos, quando nós temos uma curva simples, você só tem dois segmentos que partem dele, não três ou mais. Nesse caso aqui, tem três segmentos partindo desse ponto. Aqui a mesma coisa, tem três segmentos partindo do ponto de interseção. Por isso, essas duas figuras não são simples. Agora, nessas figuras, não importa o ponto que você escolher, sempre vai estar saindo dois segmentos. Ou seja, as figuras são compostas por segmentos de retas, são fechadas e são simples. E isso não acontece com nenhuma dessas figuras. Basicamente, toda vez que uma figura tiver essas três propriedades, ela é chamada de polígono. E eu espero que essa aula tenha te ajudado. E até a próxima, pessoal! Eu acredito que tenha ficado bem esclarecido aí o que seria um polígono. Vocês já conseguiram ver a diferença entre uma figura que é um polígono e uma figura que é apenas uma figura geométrica, né? E não seria aí considerado um polígono, certo? Vocês estão vendo algum polígono aqui nessa imagem? Tem algum aqui que pode ser considerado um polígono? Essa primeira figura, ela é um polígono? Não, ela não pode ser considerada um polígono, porque é uma figura aberta, né? E essa segunda figura aqui, ela pode ser considerada um polígono? Também não é um polígono, porque uma das propriedades do polígono é que não pode haver curva. E aqui a gente consegue ver uma curva. Embora esteja, essa figura esteja fechada, né? Mas apresenta uma curva e assim não pode ser considerado um polígono. E essa terceira figura? Vamos ver se ela apresenta todas as propriedades de um polígono? Observe, ela é fechada, é uma figura fechada? É uma figura fechada, é uma das propriedades do polígono, né? Seus pontos aqui, que seriam os vértices, né? Vão ter um encontro aí só de dois segmentos de reta, né? Nesse caso, essa figura apresenta. Ela pode ser considerada um polígono, por isso, pode. Ela apresenta curva? Não apresenta curva, né? Nós só temos aqui segmentos de retas. Então, essa terceira figura, ela poderia ser classificada como um polígono, diferente dessa segunda figura, que apresenta curva, e dessa terceira figura aqui, que está aberta, certo? E aí, aqui nós temos um polígono de seis lados, né? Esse polígono ele tem seis lados. O que que seria lado pro? Lado é cada segmento de reta aí que vai formar esse polígono. Observe só: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Nós utilizamos aí seis segmentos de retas para formar este polígono. Note que esse polígono ele é fechado, ele só vai ter aqui em cada vértice aí um ponto de dois segmentos de reta, certo? Porque os polígonos devem ser simples e não apresenta nenhuma curva. Então aqui sim se trataria de um polígono. Esse polígono pro é uma forma geométrica? Também é uma forma geométrica. É uma figura plana? É uma figura plana. E é também um polígono por apresentar essas três propriedades. Não apresentar curva, né? Ter aqui o encontro, nesse caso, uma figura simples, já que apresenta o encontro de duas semirretas em cada um dos seus pontos aqui, só dois segmentos de reta. E por ser uma figura fechada. Então, nós poderemos classificar essa figura geométrica, essa figura plana, como um polígono também. E o que que são vértices? Vértices é cada pontinho desse aqui. O encontro dos segmentos de reta, né, são chamados de vértices. Mas o que que é segmento de reta? Segmento de reta, ou os segmentos aqui de retas, nesse caso, são pedaços de retas, certo? São fragmentos, são pedacinhos de retas que a gente utiliza para poder fazer essas figuras planas. Neste caso aqui, o vértice seria cada pontinho aqui desta figura, certo?
encontro de dois segmentos vai formar aí o vértice. E o ângulo que vocês vão aprofundar isso lá mais para frente, né? O ângulo é aqui, ó, no encontro entre dois segmentos de reta, nós vamos formar aqui internamente um ângulo. Isso vocês vão estudar mais para frente. Cada ângulo ele tem uma medida, né? Nós temos ângulos retos, 90 graus, ângulos obtusos, mais de 90 graus, agudos, menos de 90 graus. Mas isso vocês vão estudar mais lá para frente, certo? E o que que são polígonos, então? Polígonos são figuras geométricas formadas por segmentos de retas. E o que que são segmentos de reta? Um segmento de reta é um pedaço de uma reta. A reta não faz curvas e não tem começo e nem fim, certo? Uma reta não tem nem começo e nem fim, e nem faz curva. Ela é reta, certo? Já o segmento de reta vai ter um ponto inicial e um ponto final. Então, é um pedaço da reta. Ele tem começo e tem fim. Uma reta não tem começo e nem fim, mas um pedaço de uma reta pode ter o ponto inicial e o ponto final. E assim seria um segmento de reta e não uma reta. Então, para ser polígono, a figura precisa cumprir três pré-requisitos abaixo, né, que a gente viu aí também no vídeo. Primeiro, a figura deve ser formada por segmentos de reta, isto é, não pode conter linhas que fazem algum tipo de curva arredondada, certo? Dois, deve ser inteiramente fechada, não pode ser aberta a figura. Se for aberta, não é um polígono. E o três, os segmentos de reta não podem se cruzar, porque se cruzarem, nós vamos ter aqui mais de dois, neste caso, segmentos se juntando, né? Quando elas se cruzam, por exemplo, nós temos um, dois, três e quatro aqui. Então, não pode se cruzar, certo? Vamos verificar se as figuras a seguir são polígonos? Será que vocês compreenderam o que que são polígonos? Vocês conseguiram entender as propriedades dos polígonos? As características que eles precisam apresentar, as figuras precisam apresentar para ser considerada aí um polígono? Observe essa figura. Ela é um polígono? Será se é um polígono? É uma figura aberta? Não, é uma figura fechada, né? Uma das propriedades do polígono é ser fechada. Essa figura, ela tem alguma linha e algum segmento arredondado? Não, né? Não tem. Então, já é uma característica do polígono. Outra característica, nós temos linhas aí que se cruzam? Não, nós não temos. Então, pode ser considerado um polígono? Pode sim. O polígono abaixo, ele é um hexágono. O que é um hexágono? É uma figura geométrica que apresenta seis lados, certo? Lado é o nome dado a qualquer segmento, que a gente já estudou nesse instante, né? A gente já falou sobre isso. Que vai compor aí o polígono. O hexágono a seguir, ele cumpre todos os pré-requisitos para ser um polígono. Ele é formado por segmentos de reta, ele é fechado e os segmentos de reta não se cruzam. Então, eles apresentam as três propriedades aí dos polígonos. É formado por segmentos de retas, é fechado e os segmentos não se cruzam. É um polígono? É um polígono. E essa figura? Observe aí essa figura. Essa figura ela apresenta três lados, somente três lados. Nós só temos aí três segmentos de retas. Mas essa figura, ela está fechada? Não. A interrogação aí significa que está aberta. E um polígono pode estar aberto, neste caso, a figura pode ser aberta para ser considerada polígono? Não. Então, uma das propriedades nós já descartamos aqui do polígono. Então, não se trata de um polígono. A figura abaixo, ela é aberta e significa que falta um segmento de reta aqui no lado direito para que seja
fechado, né? Então, portanto, não pode ser considerado um polígono, pois apesar de cumprir os dois requisitos, né, já que os segmentos de retas não se cruzam, e também ele é formado por segmentos de reta, ele não tem curva, né? Mas não é fechado. E se não é fechado, não pode ser considerado um polígono, certo? Observe essa figura. Essa figura, ela é formada por segmentos de reta? Sim. É fechada? É fechada. Porém, nós temos aqui um cruzamento. Os segmentos de reta se cruzam. Então, neste caso, essa figura, ela não pode ser considerada um polígono. A figura abaixo também não pode ser considerada um polígono, pois os segmentos aqui, nós temos o segmento A e o segmento B, eles vão se cruzar aqui, onde está apontado por essa flecha. Todos os outros pré-requisitos para ser considerado aí um polígono, essa figura ela vai apresentar, ela é fechada, ela é formada por segmentos de retas, mas o fato de haver esse cruzamento entre esses dois segmentos vai fazer com que não seja considerada, né, e classificada aí como um polígono. E essa figura? Essa figura pode ser considerada aí um polígono? Observe só. Ela é fechada? É fechada. Os segmentos de retas se cruzam? Não se cruzam. Mas tem um probleminha só, que faz com que essa figura não seja um polígono. Qual é o problema aí? Vocês conseguem identificar por que que essa figura não é considerada aí um polígono? O que que essa figura apresenta que faz com que ela não seja um polígono? E aí, conseguiram identificar? Ela apresenta uma curva, né? Ela apresenta aqui uma curva. Se ela tem essa curva, então não pode ser considerada um polígono, já que uma das propriedades do polígono é apresentar apenas segmentos de retas, não pode ser curvado, né? Então, por fim, apresentamos uma figura geométrica, que ela é fechada, os segmentos de reta que a formam não se cruzam, mas ela vai apresentar aí uma curva, e por isso não vai ser classificada como um polígono. Dessa forma, apenas são polígonos as figuras geométricas planas formadas por uma linha fechada, simples, né? Onde nós vamos ter um encontro apenas de dois segmentos de retas lá no vértice, né? Naquele pontinho do encontro, que seria o que é vértice? Vértice é um encontro de dois segmentos de retas, né? Dos segmentos de retas. Neste caso, tem que ser apenas dois, certo? Se esses segmentos de retas se cruzarem, nós vamos ter mais de dois segmentos ali, juntinhos ali. Então, não vai ser simples, né? Não vai ser fechada e simples. Que é composta aí, neste caso, os polígonos por segmentos de reta. Observe só. Aqui nós temos algumas figuras. Essas figuras, elas estão classificadas aqui em polígonos e não polígonos. Por que que essas figuras aqui não são consideradas polígonos? Porque elas não vão cumprir aí as três propriedades que os polígonos precisam apresentar, as três características que devem estar presentes em todos os polígonos, certo? Por exemplo, o coração não é uma forma... não pode ser considerado um polígono, é um não polígono, por quê? Porque ele apresenta curvas, então não pode ser considerado um polígono. O círculo, por que que ele não pode ser considerado um polígono? Porque ele é formado aí por curvas, né? Essa outra figura aqui lembra um pouquinho o losango, porém, o losango ele é formado por retas, certo? Segmento de retas, sem curva. Aqui nós já temos curvas. Então, não pode ser considerado um polígono. Essa outra figura também não pode ser considerado um polígono porque apresenta curva. Assim como também o trevo, né, de quatro folhas, não é considerado um polígono porque apresenta curva também.
Diferente aqui do retângulo, né? Uma figura geométrica que apresenta quatro lados, ó, um, dois, três, quatro. Desses quatro lados, nós temos dois, a cada dois lados apresentam a mesma medida, né? O triângulo, que também é um polígono, porque apresenta três segmentos de retas. Neste caso, esses segmentos de retas vão estar fechados, né? Ele não vai apresentar curva, não tem segmentos que se cruzam, então o triângulo vai ser considerado um polígono. Assim como a gente tem essas outras figuras aqui. Nós temos um octógono, né, que é uma figura que apresenta oito lados. Olha só, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito lados. E é considerado um polígono porque apresentam segmentos de retas fechados, não tem curva, né? Esses segmentos vão formar aí esses vértices com apenas um encontro de dois segmentos. Então, seria um polígono fechado simples, né? Aqui nós temos também outro quadrilátero, onde ele também está fechado. Ele apresenta, é um polígono fechado e simples, né? Por apresentar o encontro de dois segmentos de retas. Esses segmentos de retas, eles não se cruzam. E aqui nós temos o pentágono, que é uma figura de cinco lados, que também é considerado um polígono por ele obedecer a todas as três propriedades que um polígono deve apresentar. E dessas figuras aqui, quais dessas figuras abaixo são polígonos? Quais são polígonos? Essa primeira figura pode ser considerada um polígono? Não, né? Não pode ser considerado um polígono. Por quê? Porque apresenta curva. O triângulo é um polígono? É um polígono. Porque é fechado, não tem curva, segmentos de retas não se cruzam. Esse retângulo aqui, ele é um polígono? É um polígono também. Nós temos aqui um hexágono, que é uma figura de seis lados. É um polígono? É um polígono também. E o círculo é um polígono? Não é um polígono. Por quê? Porque apresenta curvas, certo? Vamos analisar agora cada uma dessas figuras. Por que que essa figura ela não é um polígono? Ela não é um polígono porque apresenta curva, certo? E essa figura, por que que é um polígono? É um polígono porque apresenta segmentos de retas que, ao se juntarem, ele é fechado, porque o polígono deve ser fechado, né? Esse segmento de retas aí, nós vamos ter nos vértices um encontro apenas de dois segmentos, então faz com que seja um polígono fechado simples, que é uma das propriedades aí dos polígonos, né? Os segmentos de retas, eles não se cruzam, que é outra característica aí dos polígonos também, certo? Não apresenta curva essa figura. Por que que o triângulo é um polígono? Porque ele vai ser formado por segmentos de retas, fechado, simples, encontro apenas de cada ponto aí, nós temos apenas um encontro de dois segmentos de retas, e esses segmentos de retas, eles não se cruzam, certo? Então, o triângulo vai ser considerado também um polígono. Por que que o retângulo é um polígono? Por apresentar todas as propriedades do polígono. É fechado, é simples, né? Há um encontro aí de dois segmentos de retas, não apresenta curva, não há cruzamento aí entre os segmentos de reta. Isso vai fazer com que o polígono seja classificado como, o retângulo, perdão, seja classificado como um polígono. Por que que o círculo não é um polígono? Porque apresenta curvas, né? Um polígono não pode apresentar curvas. E aí, gente, eu vou sair agora do slide, vou apresentar para vocês aqui algumas placas de trânsito que vocês costumam ver aí no seu dia a dia e que, a partir disso aí, vocês vão classificar se é um polígono ou se não é um polígono. Nós temos aqui, por exemplo, essa placa de trânsito.
Essa placa de trânsito indica que ali é um local onde há uma faixa de pedestre, né? Essa figura geométrica, ela apresenta aqui quatro lados. E ela é chamada de losango. De losango, essa figura aqui. Essa figura, que é um losango, ela pode ser chamada também de polígono. Por quê? Porque ela vai apresentar todas as características que são necessárias em um polígono. Vão apresentar as três propriedades, né? Vai ser formada por segmentos de retas, ela é fechado e não há o cruzamento aí entre os segmentos de reta. Cada pontinho desse aqui, ó, cada encontrozinho desse aqui é chamado de vértice, né? Nós vamos ter os pontinhos e aí vai ser formado aqui pelo encontro de dois segmentos de reta. Então, essa figura, ela pode ser classificada como um polígono. Vocês conseguiram compreender a diferença de figura geométrica, forma geométrica, né? Figura plana e polígono? Todo polígono vai ser uma forma geométrica, vai ser uma figura plana. Porém, nem toda forma geométrica, né? Ou figura geométrica vai ser considerada um polígono por não apresentar as três propriedades, né? Pode apresentar até duas, mas se faltar uma, já não é considerada um polígono. Aqui nós temos, ó, um octógono, né? A plaquinha pare apresenta aqui oito lados, certo? Apresenta oito lados, se a gente for contar aqui. E é um polígono por ser fechado, simples, né? Os segmentos de retas não se cruzarem, é formado por segmentos de reta. Aí nós temos a plaquinha aqui de proibido, né? Buzinar ali. Essa plaquinha, ela é um círculo. E pode ser considerado um polígono? Não pode ser considerado um polígono, porque é formado por curvas. É uma forma geométrica, é uma figura geométrica, porém, não pode ser chamada aí de polígono, por apresentar curvas, certo? A plaquinha de ônibus, que eu acredito que vocês veem muito essa plaquinha de ônibus. Ela é formada, ela tem um formato aqui retangular, é formado por quatro lados. É considerado um polígono esse formato da plaquinha? Lembra que um polígono? Sim. Por quê? Porque é fechado, é simples, é formado por segmentos de retas que não se cruzam. Então, esse tipo de plaquinha a gente pode chamar aí de polígono também. É uma forma geométrica, é uma figura plana, certo? E é um polígono. Por quê? Porque vão apresentar as três propriedades que todo polígono deve possuir. E aí, quando a gente vê lá o semáforo, né? O semáforo também, que vai lembrar aí essa forma geométrica, é retangular, e dentro dele nós temos aqui os círculos. Essa forma retangular, a gente pode considerar o quê? Um polígono, porque é formado por segmentos de retas, esses segmentos não se cruzam e é fechado. Diferente dos círculos aqui dentro, né? Esses círculos aqui não são considerados polígonos. Por que que não são considerados polígonos, Pró? Porque não é formado por segmento de reta e são formados por curvas. Um polígono não pode ter curvas. Ele é formado apenas por segmentos de retas. E o que que são os segmentos de retas? Fragmentos, né? Pedaços de retas, onde nós vamos ter um começo e um fim, certo? Bom, eu espero que vocês tenham compreendido. Realizem a atividade de vocês aí com bastante capricho. Pegue o percurso pedagógico, né? Leia aí as orientações dadas pelo seu professor e faça tudo com muito cuidado, com muito capricho, que devem ser devolvidos aí às escolas de vocês. Eu vou ficando por aqui. Um beijinho no coração de cada um de vocês e daqui a pouquinho eu volto com mais uma aula, certo? Tchau, tchau.